Gostei do que você está falando. Você não quer falar de novo, seu Lívio? Como que é esse mundo de... De hoje evoluiu de uns 95 anos para cá. Antes, São Paulo, a televisão que apareceu lá a primeira, fazia fila de gente para assistir a televisão. O Servino contava a história de um tio dele, que foi embora para São Paulo. Aí chegava e ele falava, patrão, assim, olha, em São Paulo tá feia a coisa. Parecia um caixote lá que parece gente dentro. Olha, eu ia cansar de dormir pra encontrar, senão eu cansava de ficar com medo. Mas esse caixote fala, lá em São Paulo, os ricão comprou, e a turma faz fila pra ir ver esse caixote falando. Parece gente dentro. Isso, o Servino morreu com 92 anos. Ele disse que era moleque de uns 6, 7 anos. Que esse tio dele contava essa história. Ah, o tio contava pra ele. O tio contava pra ele. Ele mesmo não viu. Ele morreu com 92 anos, né? Mas esse tio dele, ele tinha uns 7 anos, morreu com 92. Foi uns 6 anos que morreu. 100 anos. Pra estourar, 100 anos que apareceu a primeira televisão em São Paulo. Rádio de pilha, eu lembro quando apareceu a primeira questão da barba. Nós fazia fila, ia gente do bairro inteirinho pra assistir o rádio cantar modo sertanejo. Era o tal Zé Roquinho que comprou lá em cima. À noite eu já falava, o Vermelhinho vai cantar na rádio, Zico e Zeca, Lio e Léo. E aí tem o programa dele, nós fazia fila pra ir lá assistir. O senhor Lívio, você sabe que eu escutei história de gente que a primeira vez que escutou o rádio, né? Foi olhar atrás pra ver onde que estava escondido as pessoas cantando. Já escutou isso aí? Já. O primeiro avião que passou aqui, meu pai, Atosandir, contava a história. O cara tinha dado um porco de meia pro vizinho, aí veio o avião, ele ficou louco, corria pra lá, corria pra cá, e foi na casa do vizinho, escondia no mato, e falou, aí, compadre, vamos matar o porco, comer, que o mundo vai acabar. Passou um negócio, um barulho pro ar assim, daqui a um pouco vai matar nós tudo. Vamos matar o porco. Matou o porco, e catou a de foi embora com medo, por causa de ter visto o primeiro aeroplano que passou no ar. Mas ele queria morrer de barriga cheia. Ele achou queria morrer de barriga cheia. Ele achou que ia acabar o mundo e ele ia morrer, então ele comeu o porco antes. mataram o porquinho, dividiram o mundo até hoje, daí como nasceu mais avião. O senhor Lívio, o senhor nasceu aqui na Santa Bárbara, né? Nasci. É? Faz quantos anos o senhor nasceu? 66. O senhor sabe o dia que o senhor nasceu? O dia e mês? 31 de julho. 31 de julho. 1953. 53. 54. 54. É. As coisas eram bem diferentes aqui, né? Era. Aqui não tinha estrada, carro de boi, só fazia transporte, carro de boi. Primeiro jipe que veio, juntou o pessoal do bairro e foi fazendo a estrada de enxadão para os jipes subir. O primeiro jipe foi do Jardim Mariano, que vinha lá em cima, depois o Zé Mariano, mas a estrada era feita tudo no braço. Enxadão. Enxadão. A primeira máquina que entrou na serra para abrir essa estrada de rodagem para sair em Minas, eu já tinha uns 20 anos já. Ah, mas então saiu uma estrada aqui para ir dar em Minas, lá em Sapucaí Mirim? Entrou na mata e desceu rasgando. Era um velhinho que vivia uma pinga lascada, do 14, entrava pro mato, era só burro e derrubando para abrir essa estrada para encontrar aqui embaixo. E o que o senhor fazia quando o senhor era criança aqui? Plantava roça. Plantava roça. Ajudava o pai? Ajudava. Igual esse neto seu que não quer aparecer aqui? É, mais pequeno que ele, eu já ia com meu pai, eu perdi minha mãe, eu não conheci minha mãe. Não? Não. Eu perdi, eu devia ter uns 2 anos, 3 anos, não conheci. Aí eu fui criado com o pai. O pai que criou você? É, tinha duas irmãs mais velhas, cuidava de nós, e o pai trabalhava, e aí pra não ficar brigando em casa, aí eu queria ir pro serviço. Ah, pra não ficar brigando em casa, Pra não ficar brigando com as irmãs em casa, ele levava lá pro serviço, desde pequenininho. E você tinha uma enxadinha pequena? Tinha, ele era ferreiro. Ah, seu pai é ferreiro? Era, fazia foice, fazia de tudo. Aí ele fazia foicinha pequenininha pra mim, arrumava uma enxadinha pequenininha, e eu ia. Eu dava com as corquinhas, eu ficava meio triste na roça, ele achava um ratinho, apanhava pra brincar com o ratinho, põe amarrava o ratinho barbante pra ficar brincando com o bichinho, pra passar o tempo. O senhor gostava? Gostava, eu lembro de tudo. E vocês tinham, quantos irmãos eram, seu Lívio? Seis. Seis? Seis. O senhor é o último ou teve mais um depois do senhor? Tem mais uma. Tem mais uma? É. Foi, a mãe morreu de parto, será ou não? O senhor não sabe? Olha, diz que ela... Tava torrando café e foi pôr milho de molho fazer farinha. O tempo colhia café, torrava em casa, farinha, põe o milho de molho, socava no pilão e fazia farinha. Naquele tempo não ia comprava nada dessas coisas.
Aí disse que ela pegou um resfriado e virou uma pneumonia. Naquele tempo, vai buscar um médico, tinha que sair a cavalo e ir lá em Monteiro Lobato, que tinha um homem lá que vinha atender o povo, nessa época. O senhor lembra o nome do homem, não? Era Jesué. Esse aí é. É isso que o povo fala mesmo. Jesué. Ele não era estudado, mas ele curava todo mundo. Curava. Mas ele não era benzedor, né? Não. Ele mexia com remédio de farmácia. Mexia com remédio mesmo. E as irmãs suas davam remédio para o senhor desses de mato, não? Fazia, não é? Eu nunca bebi remédio de farmácia, até hoje. Nunca? Nunca. Mas o senhor não fica doente? Não. Não fico. Como que dá uma gripinha, agora essa noite deu uma gripe na madrugada. Aí eu vou lá tomar uma aguinha e falo, se Deus quiser, essa água me cura. Daqui a pouco eu tô curado, bom. E eu, pra mim, a água é vida. Eu acredito, eu pego um copo d'água assim e lembro de Jesus Cristo quando fez esse mundo com essa água que não tem fim. A água é vida, a água é a fonte mais pura que existe. O senhor pegar um remédio e acreditar numa água, o remédio faz o mesmo efeito que a água. Agora, quem acredita no médico cura, mas quem acredita em Deus vivo não precisa de médico. Nossa, que bonito que o senhor está falando, viu? Não precisa. É, aqui tem um vizinho meu lá que é doutor Macir, comprou terreno lá. Ah, mas você tem que fazer um check-up, tem que fazer exame, fazer isso, fazer aquilo. Eu falei, tá bom, vou fazer. Tirei sangue, fui lá, fiz tudo, mas deu tudo positivo. Agora saiu uma mancha aqui, foi uma mancha muito grande aqui, e a turma queria levar uma rada pra ver. E eu não queria ir. Aí a turma falou, não, vamos amarrar, você ia levar. Eu falei, então vamos embora. Fui lá no pronto-socorro, fiz todo quanto foi exame. Tudo positivo. A mulher já olhava aqui essa mancha, olhava na minha cara, olhava no exame, chamava outro médico, olhava no exame, olhava em mim, falava, vai tudo de novo. Aí fica aquele... Mandaram fazer de novo porque não acreditava. Capia lá, como é que fala lá, mandou fazer de novo, fazer tudo, tirar a chapa de novo, fez tudo, falou, tira a chapa dos três lados, tirou, foi. Nada. Era outra médica, falou, olhou bem em mim. Daí ela pegou, chamou o médico barbudo. Daí a minha esposa que estava comigo, aí ela falou assim, a mamãe falou, infelizmente não tem nada que fazer para ele, não tem nada para dar, ele está tudo normal, tudo chique. Aí ela, minha mulher, pergunta para ela, ah, mas faz 40 anos que eu fumo e o pulmão dele. Ela falou, tá tudo em ordem. Tá tudo em ordem. Tá tudo em ordem, tá tudo bom. O senhor fuma é fumo de rolo, não? Eu fumava fumo de rolo, de corda mesmo. Depois passei por umas cigarro de papel, agora nos tempos pra cá o cigarro tá muito ruim, muito caro, aí eu fumando cigarro paraguaio é horrível, daí pra mim se fumar esse saquinho. Ah, ele tá fumando esse saquinho. É, o rei rutinho é mais fraquinho e é mais gostosinho que o cigarro que eu comprar. Cada cigarro que eu compro é um gosto e às vezes o senhor comprar não tem, compra do outro, é diferente tudo. Mas eu não vi o senhor fumando ainda, é que o senhor fuma pouco então. Eu fumo tem tudo. É? Não tira o cigarro da boca. Ué, mas hoje eu não reparei o seu cigarro. Ué, será que eu não vi? Eu quero que você tenha 10 bitus de cigarro no bolso. Cigarro invisível, acho que eu não vi não. E esse cabelo, senhor? O senhor falou que o senhor tem 66 anos. Como que esse cabelo tá dessa cor aí? Ah, é normal. Eu não uso nada no cabelo. Nada? Nada. Mas nada. Alguma vez quando eu era moleque, eu achava bonito pôr brilhantinho no cabelo, passava, mas como que ressecava tudo. Eu não uso nada. Nada? Nada, tudo original mesmo. E a comida que o senhor come? É tudo natural. Natural? O senhor planta ainda ou não? Ainda planta, tô comendo feijão que eu plantei lá ainda. Aham. Eu plantei um pouquinho de feijão, até o feijão não tô comendo. Mas eu gosto muito de feijão, arroz, macarrão, batata, frango caipira, carne de porco, carne de boi, mas essas coiseiras assim, latadas, não são muito chegadas. Não? Não. Nada? Nada. O que você tá caçando aí? Fumo. Ah, o fumo onde tá, né? Ai, ai. Pega ela pra mim, cara. Pega ela no saquinho aí, né? E reza? Só o rezo do dia, não? Rezo. Agradeço a Deus todos os segundos da minha vida, agradeço a Deus. Eu já tenho prova viva que Deus me livrou umas 3 ou 4 vezes já. Então, a gente tá aqui é por Deus. Se tiver fé viva, Deus tá junto e não. A gente não. Bom, então o senhor não tem medo da morte, né? Não, não. A hora que Deus quiser, eu tô disponível a Ele. Porque diz que é feliz daquilo que Deus chama lá, né? Que aqui é passageiro, lá é eterno. Se é feliz que a gente chama, que vá, então, né? A gente vai feliz.
Legal, seu livro. Você já vai voltar a trabalhar agora? Já não? Vou. Vai? Vou. Já deu o horário do almoço? Não, não tirou o horário do almoço. Não? Não. Ah, é comer, enrolar o cigarro? O trabalho de acender o cigarro, apitar bem e levantar. Então eu tô empatando o seu aqui já. Obrigado, viu, seu depoimento. O senhor tem uma energia muito positiva, viu? Muito legal. Eu tenho certeza que quem escutar o senhor vai gostar de escutar e vai lembrar que a vida tem solução, que o homem tem solução. Na vida tem sentido tendo Deus junto, porque se a pessoa esquecer de Deus, a vida não tem sentido mais. Legal. Quem não está em nome de Deus está na unha do capeta. Obrigado, seu Lívio. Nada. Você está aqui? Vou até beber um café? Vou, ué. Ele é o astro do filme. Não pode comer de chapéu, né? Não. Isso é bolo de mandioca? É. Mandioca congelada? É. Você traz o seu e ele traz o dele? É. Cada um traz o seu? Ele não mora comigo? Ah, não? Não. Ele mora com a mãe dele. Ô, seu Lívio, além de pedreiro, o que o senhor faz mais da vida? Serviço de roça faz tudo. Tudo? Tudo. Mas o senhor tá fazendo hoje em dia ou não? Já faz sim, da roça faço cerca. O senhor tem algum... Você tem vaca não? Tem. Tira leite não? Tiro leite. Mas que hora que o senhor tira antes de vir pro serviço? Antes do serviço. Levanta cedinho, trato de porco, tiro leite. Tem dia de noite faz queijo. Faz queijo também? Com o leite que pegou de manhã, que tirou de manhã? Uhum. Deixa na geladeira e à noite eu faço o queijinho. Eu digo que não dá preguiça, eu digo que dá preguiça, eu olhar pra minha irmã fazer, ela faz lá. Ah, dá pra irmã. Aí minha irmã faz de meia, faz um prédio pra mim. E que hora que o senhor dorme? Que hora que o senhor acorda? Dormir de feijão. Enquanto acaba a jogaiada tudo, eu não durmo. 11h30, 11h40. Que jogaiada? Brasileiro, tudo que é jogo. Ah, futebol? Deu a noite, meu negócio é jogo. Seu negócio é jogo? Uhum. E aí o senhor acorda que hora? 5h30, 6h. Nossa, o senhor dorme um pouquinho então. Uhum. O senhor já morou na cidade? Não. Nunca? Uh-uh. Nem quis morar? Nunca. Por quê? Ah, acostumado com a roça, com a natureza, né? Eu adoro a natureza. Eu gosto de... Quando eu tô em casa, eu no meio do mato, vai coiando aquelas coisas. Parasita, aquelas... árvore com a folha bonita, verdinha. Então eu gosto que vou ficar olhando aquilo. E de noite não aparece assombração? Uh-uh. Não? Não. Nunca viu? Já vi. Já viu? Já. Já vi que era assombração, mas não cheguei a ver. O senhor escutou a assombração, a gente percebe, mas não vê, né? Percebe, mas não vê. O que o senhor acha que era? Ah, sei lá, né? Saci, certo? Um dia o cachorro meu tá latindo, brabo lá no terreiro, tem um... O terreiro que sai assim, tem um paiozinho, e tem outro acordar lá de cima, que tem uma água que desce. O cachorro latindo brabo e latia. Eu saí do terreiro, não via ninguém. Eu peguei e desci. Dizia que tava de cueca, já tava deitado. Aquele lá que deu o cachorro. Eu fui, quando eu passei, um pouco na frente do cachorro, assim, o cachorro arrepiado. Daqui a pouco, só escutei uma varada. Xué! O cachorro saiu berrando. Meu cabelo subiu na cabeça. Eu vi o nome do pai, voltei, fui dormir. Eu passei a par com o cachorro, com a luz acesa. Mas você conseguiu dormir depois disso? Dormi. É? Ficou com medo não que aparecer dentro da sua casa também? Não, sabia que era um saci, alguma coisa. É alguma coisa que não ia incomodar o senhor, uhum. Não? Então, e o cachorro tava bravo. Se pensou eu na frente assim, o cachorro tava com a guascada. E o cachorro tava berrando e eu ali na frente. Né, o cabelo subiu na cabeça. Não, e aí o senhor saiu correndo? Não, foi devagar. Foi devagar? Uhum. Isso, não tem medo mesmo, não. Não. O senhor foi na escola, seu livro? Fui. Foi? Uhum. E que ano? Eu estudei até a quarta série, depois de velho eu fiz a... Mobral? Aquele curso lá de Francisco, lá, que apareceu lá, né? Ia à noite, estudava, daí peguei, fui até a oitava, certo? Fez oitava. Uhum. Mas à noite. Foi bom, só acho que adiantou estudar? Não adiantou nada. Tudo que eu tiro, eu tiro da minha cabeça, tudo pra mim não valeu nada. Porque eu
A gente tá, fala uma coisa, hoje deu errado, você vai procurar outro jeito, pensando e puxando da memória. Aí não vai copiar de papel, ver em celular, a gente próprio aprende. Se faz deu errado, você vai procurar outro jeito. E vai batendo com a memória, né? Até que encontra uma solução. E o senhor já construiu casa de pau a pique? Já. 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 Já vi casa montada em cima de asfalto, assim, ranchinho, tudo pregadinho, atraladinho. Só de madeira? Só de madeira. E qual que é mais gostoso de morar? Ah, eu acho que antigamente era mais gostoso, era mais simples, né? Hoje eu estou chegando na porta da casa, eu vou no mangueiro para entrar para dentro e tirar a bota, senão enche a casa de esterco. Não é? Antigamente? O piso com tudo borradão de esterco. Vou no esquerdo, chega e tem que tirar a bota. Antigamente tinha um zão de terra, assim, você chegava, andava com a bota suja, não parecia nada, né? Eu também penso nisso. Uma vez por semana, as mulheres batiam um barrinho com bosta de vaca, assim, ficava verdinho, bonitinho, uma vez por semana só. É. Agora é hoje em dia, a mulherada é tudo a ordem pra casa, dando brilho. O senhor pisou lá, já suja tudo, não tem como. É muito complicado esse negócio pra roça. Piso pra roça, luxo, não orna. Não orna, não, né? Não orna. Eu concordo com o senhor, viu? Tá escutando isso aí? O cara fica aí deitado no sofá o dia inteiro sem fazer nada, pra ter uma casa limpa. ou ele tem uma casa suja e trabalha, vai no chiqueiro, vai no mangueiro, vai pra horta, capina a horta, ele volta. Cada vez que a gente vai pra tomar uma água, tem que tirar a bota, tem que pôr a meia no pé pra não sujar a casa, tira a bota, o pé tá mais sujo que a bota, cheio de terra. O senhor Olívio, a terra que o senhor mora é sua? É. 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 Então o senhor não tem sonho de comprar terra, não, né? Não. Não, eu tinha muito sonho de ter uma fazenda, porque ia boi, trabalhar, ia plantar milho, mas só que agora a idade chegou, o meu já está dando trabalho. Já, o pouquinho que o senhor tem já está dando trabalho. Pra mim subir lá em cima é 72 mil metros, pra mim subir lá já dava a farta coragem, ou morrer uma pluma pra subir. Legal. É isso aí. Agora para tocar a vaca cedo, se a vaca não vir, eu não tiro leite, é que vai tocar. Ah, é? É. Se a vaca não vir, você não tira leite? Não tiro. Daí eu fico lá, trato o porco, tô plantando almoço, eu só lá, tiro a vaca, na hora eu vim trabalhar, eu tiro o leite. Não, mas daí, o senhor só dá pro bezerro o leite? Não, eu tiro e deixo lá na geladeira. Eu digo que não tiro, eu deixo a porteira aberta, o bezerro mama a hora que a vaca vem. Isso, é, quando o senhor não tira, é. Daí a vaca vem, o bezerro mama. Legal. Vamos continuar o fogão lá? Ou o senhor vai descansar um pouquinho? Não, eu vou continuar. Então vamos lá. E o netinho só no celular, né? Ué, que nem me engano. Rolar o paieiro primeiro, né? Ah, rolar o paieiro primeiro, tá certo. Direitinho tem. Agora o que vai fazer no fogão? É subir as paredinhas? Subir as paredinhas e fazer pôr a chapa, né? Pôr a chapa. Vai botar o forno também? O forninho. Olha a rosa. O forninho tá voltando o chiminé, aí eu tenho que deixar amanhã. Olha lá. O quê? Roça. Que roça? É? Agora que a fogo pegou, já ficou tudo a roça. Ah, do milho ali que é, tava colhendo? É. E a palha do milho, cadê, seu Olívio? Ah, eu acostumei no papel, a palha de milho dá outro gosto no cigarro. Ah, é? É. O senhor acha mais gostoso isso aí? Antigamente era só na palha, não gostava disso aqui. Depois tem uma época que ele ficou sem milho, não plantava mais. Aí eu comecei a enrolar nisso aqui, acostumei. Cada um tem um gosto diferente. Tem gosto diferente. A palha é um gosto, o papel é outro, o cigarro de papel comprado é outro. Ô, seu Olívio, antigamente era milho branco que tinha ou era milho amarelo? Antigamente era mais o brancão, depois apareceu aquele milho híbrido, aquele milho redondinho híbrido, aí ela começou a plantar dele, que ele dá uma terra mais fraca, né? O milho híbrido dá uma terra mais fraca? Dá, ele cresce pouquinho e dá espiga boa. Uhum. E o milho branco tem que crescer um pezão grande pra dar uma espiga boa, senão não dá. É, o senhor tinha que plantar em roça mata, plantar em terra nova pra o milho branco dar. E o híbrido dava em qualquer lugar, no meio de pasto, arava, plantava, o bicho crescia um pouquinho, já dava espiga boa. É. E rendia o milho. Não acha mais milho branco, né? Acha, mas é pouco que tem, né? É pouco que tem. O cara planta só uns pezinhos pra não acabar com a raça. É. Lá pro lado de Minas, talvez. É. A família sua, será que veio de Minas, não? Não. É tudo daqui mesmo. Vamos trabalhar.